Eu li e compartilho com vocês um texto do professor José Renato Sátiro Santiago sobre tomada de decisões. Ele aborda a seguinte questão: como é difícil você tomar uma decisão e não sentir remorso dela, medo, preocupação, ansiedade de que dê certo? Se a decisão é baseada nas suas crenças, você tem alguns medos. Se a decisão é baseada no cren nas crenças de outras pessoas, que te orientaram para que você tomasse essa decisão, os seus receios passam a ser outros. De todo jeito, quando nós temos medo de uma decisão, nós sofremos. O ideal é tomar decisões conscientes do que elas acarretarão. E você? Clique na descrição dessa postagem e você vai ter todo esse texto muito bem elaborado sobre tomada de decisão e angústia. Até mais!